Prazer, gente, meu nome é Evelyn, eu tenho 8 anos e sem enrolação, bora lá pro vídeo. Bom, eu comprei esse slime aqui, prometia, né? Eu não sei se é verdade, mas promete vir um brinquedo assim, eu não sei qual é o brinquedo, mas promete vir um brinquedo. Então bora lá ver. Deixa eu ver aqui. Olha, já tô vendo uma coisinha aqui. Tá, agora bora abrir. Ai, meu Deus. Meu Deus do céu. Olha, gente, é muito boa slime. Olha. Ai, que lindo, um unicórnio. Olha que lindo. Olha. Calma. Só deixa eu tirar bem isso aqui, tipo, muito grudento, meu Deus. Olha que é muito grudento, nossa. A única coisa que eu não gostei é que é muito pegajoso. Mas olha, é muito fofinho. Olha, que lindo. Vou ela falar sobre a slime que eu adorei. A cor dela é bem pigmentada. Olha que linda. Olha ela muito boa. Quando você pega ela, nossa, é aquela textura linda, maravilhosa. E foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal se vocês querem parte 2 de eu brincando com a slime. Tchau!